Aí eu pedi há um tempão pra participar do grupo da Steam e não aceitaram até agora. Opa, peraí. Não, nem tem Agora. surfão. Ganhei uma Spectrum que... Pelo. Newton, vamos lá, Newton. That's Eu standard. tenho uma Fala, o que que é o Spectrum Case, eu tenho uma seu Gama Steam? Case, eu tenho a Gama 2, Newton. O que Sei que eu qual. abro? Go, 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 go. Fala pra mim, Newton. Filha da puta, planta essa bomba, desgraça! Você tá jogando CS, Newton, já? Não. Ô, Paulo, me Oi. adicione no Steam aí. Ah, beleza. Mandei. Newton, Spectrum Top. Case, Gama 1 ou Gama 2? Spectrum. Puta, só tem uma Spectrum. Nossa, pra que tanto? Nem. Uma vez o link já ia ser muito. Nossa, notícia na hora. Subscriber novo. PP Bison. Te odeio, Newton. Eu não A tenho vida não Chroma 2. é. Chroma 2 case. Que vem na Chroma? Não tem nenhuma arma bonita. Vem uma faca. Não, eu não penso na faca, eu penso na arma. Se eu, não, eu sei que eu não vou ganhar a faca. Se eu ganhar, eu ganho M4A1S Factory News Star Trek. Ganhei uma UMP. Aí, Linda. mandou bem então, hein? Ganhei uma linda, linda. Aí eu vi vantagem. Tan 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 tan. Meu Mentira! Alguém Nossa! dele. Mano! Flip Marble Fate Star Trek! Chupa de novo, seu bosta! Valeu!